Daniel Zorzetti perguntou: Dr. Cícero, pessoas com níveis ótimos de vitamina D reagem melhor às vacinas? É provável, porque a vacina, o que que faz a vacina? A vacina procura acionar o sistema imunológico contra um determinado agente infeccioso. Ora, se você tem um sistema imunológico fragilizado e enfraquecido, o que que você vai observar? O que você vai tá sendo noticiado? Você tá se noticiando que as pessoas não sustentam os chamados anticorpos neutralizantes depois de terem tido Covid-19 por mais do que 3 meses, porque eles Doutor, são quase toda a população está deficiente de vitamina D. Então, se você sim precisa de um sistema imunológico funcionante, potente, para que a vacina de fato atinja o nível que ela quer, independente de se falar sobre efeitos colaterais de vacina, se você quer otimizar os níveis, o efeito benéfico que a vacina possa ter, que não se sabe se vai ter, né, mas se quer-se que tenha, né, você tem que ter um sistema imunológico funcionante e com isso não acontece com níveis baixos de vitamina D.